a Pontes, que é o refrão e já para volta, né, a parte do final, para voltar para o começo, não, final. Então seria saltos de corda, Fá, aumentada. Sustenido, aí vai caindo, né? Fá. Mi. Resolução seria em Lá, mas ela volta no grupo principal. Então é. Aí Fá. Mi. Aí 4, 2, tempo. Groove principal, a ponte para o groove.